Além de investir para manter a Polícia de Mato Grosso a mais equipada do Brasil, o governo do estado também investe em formação. Em Cuiabá, foi realizada a aula inaugural com os 296 novos servidores empossados pela Polícia Civil. O secretário César Roveri entende que a valorização do efetivo é fundamental para o momento que a segurança pública de Mato Grosso vive. O principal que nós temos, eu sempre gosto de frisar, é o nosso material humano, são os nossos profissionais, são os homens e mulheres que compõem a força de segurança. Nada adiantaria tecnologia, veículos, equipamentos se não tivesse o profissional. O nosso profissional é muito bem treinado, capacitado, isso é reconhecidamente a nível de Brasil, inclusive. Isso ele vem atender a demanda realmente do efetivo. Não é só armamento, nós precisamos da mão de obra, né, do próprio policial. Então, mais uma vez, parabéns ao nosso governador Mauro Mendes, a todo o secretariado, em especial a Secretaria de Segurança Pública. A Polícia Civil passa por uma reformulação desde 2019, né? Nós fomos orientados a investir em tecnologia, em modernidade, em quebrar um modelo antigo e buscar novas alternativas para os nossos problemas. Então, a nomeação desses aprovados no concurso público, ela vem coroar essa onda de boas práticas do governo Mauro Mendes. Os novos investigadores, escrivães e delegados tomaram posse na última sexta-feira. A partir de agora, a turma inicia o curso de formação técnico-profissional, coordenado pela Academia de Polícia e com duração de 5 meses. Nesse curso de formação, eles vão passar por uma ampla gama de conhecimentos, técnicas e táticas operacionais, vão aprender sobre investigação policial, atividade de inteligência, de modo a que, quando eles forem lotados efetivamente nas delegacias, eles consigam produzir e realizar um trabalho com efetividade. Natália Ramalho destaca que integrar a Polícia Civil é um sonho antigo, desde a época de faculdade. Ansiosa para começar o curso e aprender, né, efetivamente o que é ser policial e poder devolver isso para o estado, né?